Salve, rapaziada, Hazuki aqui com o Desde o Atari e o Lego Senhor dos Anéis. Vamos pegando os mini kits aqui do Topo do Vento. Essa fase muito louca aqui, vai no modo jogo livre. E são 10 mini kits, né? Então vamos que vamos, vai precisar do Berserker aqui, esse personagem. Se você não tem, arranje. Lá no Desde o Atari tem vídeo mostrando como que você faz para desbloquear esse personagem, valeu? Muito bem, já aqui no comecinho a gente vai pegar o personagem do Frodo e vamos entrar nesse lugarejo aqui. Nesse lugarejo aqui onde vai ter o primeiro mini kit, certo? Muda pro personagem do Sam. Vamos puxar essa cordinha aqui. Puxa a cordinha. Vai cair o mini kit número 2. Beleza? Já temos aí 2 mini kits. Vamos pro próximo agora. Ainda aqui. Com o personagem do Legolas, a gente vai dar um pipoco ali naquela parada. Deixa eu tirar isso da frente aqui pra não atrapalhar. Quando a gente der o pipoco ali, já vai brotar o terceiro mini kit. Certo? Agora vamos avançar um pouco a fase aí pra encontrar o próximo mais pra frente. Beleza, nesse ponto aqui a gente vai encontrar essa flor aqui, ó, muito bonita. Vamos destruir essa flor, porque aqui não é lugar de beleza não. A gente tem que achar mais 3 flores, aliás, a gente tem que achar 3 flores dessa, então a gente tem que encontrar mais uma, beleza? Oh, mais 2. Nossa, tá complicado isso aqui. São 3 flores, você tem que encontrar mais 2. Vamos lá, vamos procurar as próximas aqui. Aqui vai ter mais um mini kit pra gente pegar. Pega o Legolas, segura aqui, vou mandando pra direita. E tá lá, sem problema nenhum. Vamos avançar agora pra próxima parte. Aqui nesse ponto a gente vai precisar do personagem do Saruman, do Berserker, pra puxar essa alavanca laranja. Onde lá dentro vai ter o mini kit. Deixa eu entrar aí, querido. Isso, mini kit número 5, beleza? Aqui a gente vai encontrar a segunda florzinha e a terceira lá no fundo, perto da escada. Quando você quebrar a terceira, vai pegar o mini kit de número 6. Ainda aqui vão ter mais 2. Vamos pegar o personagem do Guine e quebrar essa placa aqui. Lá dentro tá o mini kit número 7. Muito bem. Primeiramente, vamos pegar aqui o Berserker ou o Sauron para interagir com essa alavanca laranja. A gente vai puxar e pegar o mini kit número 8. Vamos mudar aqui pro Legolas. Cadê o Legolas? O Legolas. E a gente vai ter alguns alvos aqui pra derrubar. O primeiro tá aqui. O segundo tá ali em cima, ó. E o terceiro ali. Quando você destruir o terceiro, tá na mão o mini kit número 9. Valeu? Tá, agora tem mais uma parada aqui que a gente tem que fazer. Vamos precisar do Berserker para explodir esse objeto prateado. Isso. E agora a gente muda pro Frodo aqui, atormentado, para montar isso aqui que a gente quebrou. Montou. Perfeito. Agora vamos voltar pro Berserker. E vamos girar essa alavanca aqui. Gira a alavanca, vai fazer ali um cavaleiro negro de balãozinho. A gente gira até ele explodir e soltar o mini kit de número 10. Foi mole, né? Agora a gente vai ali sair para a Terra-média. Se for fazer isso, não esquece de salvar e sair para não perder o seu progresso. Muito obrigado você inscrito no canal pelos comentários, pelos likes, pelos compartilhamentos, por passar o canal ali, o link do seu canal, aliás, sei lá o que eu tô falando, obrigado, valeu aí. Se você ainda não é inscrito, conheça lá o Desde o Atari, quase 2 mil vídeos do maior conteúdo de jogos Lego do YouTube. É isso mesmo, meu amigo, quer saber todos os detalhes daquele jogo que você admira? Vai lá, Desde o Atari é o bichão mesmo, doido. Olha, é o rei bom bruxo. Pô, legal, hein? Gostei desse mini kit aí. Depois a gente vê em mais detalhes aí lá na sala dos mini kits. Eu vou vazando, mas você fica por aí, porque daqui a pouco tem mais vídeo bacana no Desde o Atari. Valeu!